salvar o universo, é dever de um Jedi. Eu tenho que ser cada vez mais forte, destruir a Estrela da Morte e derrotar o meu pai. Um androide aparece com o recado de uma princesa para um guerreiro chamado Obi-Wan Kenobi, com um pedido de ajuda e as informações de como destruir uma arma Estrela da Morte. Precisam de ti, ele me disse que era muito velho e que para sucedê-lo escolheria a mim. Entrego o antigo sabre do meu pai, me escolheu para salvar a todos como um Jedi. E eu tenho que treinar, matar os meus tios, eu não tenho mais nada aqui. Tô determinado a derrotar o Império. O Obi-Wan me ensina a nunca desistir. Precisamos de um piloto para nos levarmos até Aldeira, salvar a princesa Leia da prisão. Han Solo nos leve na sua Millennium Falcon para tirarmos ela das mãos da escuridão. Essa é minha missão, derrotar o Império e dar um fim em sua ambição. Derrotarei a escuridão e salvarei com força e determinação. Com o meu sabre em mãos, eu preciso ser mais focado e seguir a intuição. Destruir a Estrela da Morte, derrotar o Darth Vader, eu preciso ser mais forte. Luke Skywalker, ao chegarmos perto do planeta, já era tarde demais ao meio dos destroços de Alderaan. E o Jedi enfrentava o mais poderoso Sith na minha frente. Darth Vader matava Obi-Wan. Perdemos o Obi-Wan, mas ainda temos esperança. Uma chance e um tiro certeiro acabará com a maior arma do Império, deixará em chamas. Vamos com tudo e iremos conseguir, nós somos a rebelião. Muitos acham que é suicídio, mas é uma chance de vencermos a escuridão. Nós vamos com tudo, com poucas naves, mas com a esperança no coração de cada um. Um tiro, uma oportunidade, levamos a Estrela da Morte à destruição. Essa é minha missão, derrotar o Império e dar um fim em sua ambição. Derrotarei a escuridão e salvarei com força e determinação. Com o meu sabre em mãos, eu preciso ser mais focado e seguir a intuição. Destruir a Estrela da Morte, derrotar o Darth Vader, eu preciso ser mais forte. Luke Skywalker. Em Dagobah fui atrás de um guerreiro chamado Mestre Yoda para meu treinamento completar. Ele viu em mim a impaciência igual a que tinha meu pai e não queria me treinar. Um guerreiro Jedi tem que usar a força para conhecimento e defesa, jamais atacar. Tenho que acabar com meu lado negro, ele me disse, só existe faça ou não faça, tentativa não há. Em combate contra Darth Vader a verdade se sobressai. Ele olhando para mim disse, Luke Skywalker, eu sou seu pai. Eu vou ajudá-lo, ainda lhe resta luz no coração e eu irei salvá-lo do lado negro. Sofrendo pelos raios de Palpatine, ele olha para mim com arrependimento. Ele se mata para matar o Imperador como redenção, ver a verdade e o destrói. Ele disse que eu estava certo, tive vergonha dele para vê-lo morrendo como herói. Essa é minha missão, derrotar o Império e dar um fim em sua ambição. Derrotarei a escuridão e salvarei com força e determinação. Sabre em mãos, eu preciso ser mais focado e seguir a intuição. Destruir a Estrela da Morte, derrotar o Darth Vader, eu preciso ser mais forte. Luke Skywalker.